da terra. Ó, compadre fala junto. Compadre fala sempre junto. O programa especial de final do ano, gente. O que é isso aí? Esse aqui é Martimac. Boa. Esse ano, final de ano aqui, o que tá vendendo, Matão? Rapaz. É Martimac. Você vê os produtos da Martimac? Móveis para escritório, cadeiras, balcões, para auditório, para universitária. Isso, cadeira para auditório, para escola, enfim, tudo. Olha, tem muitos itens, gente. Vai mais longe. de 400 itens. Tem mesmo. É. Aqui é Martimac. Martimac, você quer conhecer melhor? Vai no Shopping Avenida Centro, segundo piso. Lá tem 400 metros o showroom lá, né? É mole. Lá você vai conhecer todos os produtos da Martimac. E sempre tem oferta lá também. Ainda mais nesse final de ano. É. Martimac. Queiroz, Cristina, que são os proprietários. Um abraço a todos vocês. Feliz ano novo. Feliz ano novo mesmo. Oh! É outro companheirão do Som da Terra. Esse faz muito tempo que está com a gente também, né, Matão? É. E ele tem uma indústria aqui em Maringá que atende todo o Brasil. E uma loja baita, né? Eu estou sabendo também que ele já tem filial em Curitiba e São Paulo. Uau, também, uau! Viu? Virou uma potência mesmo. Martimac. Beleza. Vai cantar? Vou cantar. Vai cantar, enquanto eu vou falar do CD. Ó, esse CD aqui é bonito, tem 18 músicas bem legal. Tem 4K brabão aqui. 4 ou 3, hein? Deixa eu ver. 4, ó o Mareirão aqui, empatou, ó. O Mareirão aqui, ó, empatou. Então, esse CD você pode pedir através desse telefone do nosso produtor Marcão. Ele se encarrega de mandar para você esse CD, certo? Né, Pimenta? Claro, Matão, estamos aí, né? Final de ano, né? Vamos tocar viola, vamos cantar, mandar para todo esse povão do Paraná e pessoas que assistem todo o programa. O doutor Alessio, o ano inteiro. O doutor Alessio, os amigos da Polícia Militar Civil, pessoal que está trabalhando pelo Paraná, pelo Brasil todo. Você esqueceu da Polícia Federal. Da Polícia Federal, alô, meu amigo Santana, doutor, todos os amigos lá. Tá bom. Vamos cantar. Vamos lá. Com esses 4 bacanas aí, ó, o Nico Pimenta e os 2 chapeuludo, Matias de chapéu preto na viola, mais o chapéu que é o bombeiro, chapéu branco no violão, é o Carvalho. Mais os 2 bonitão aqui. Oi, paixão! Não suportando a saudade, meu bem vim lhe visitar, trazendo flores bonitas ao nosso amor enfeitar. Distante dos seus carinhos, eu sofro tanto e reclamo, te juro, minha querida, vou terminar minha vida nos braços de quem eu amo. Oi, paixão, nos braços de quem eu amo. Nosso amor não tem limites, não sei onde vai parar. Quanto mais você me ama, mais eu quero te amar. Uma dor de cotovelo machuca eu e você. Somos 2 apaixonados, vive alguém ao nosso lado, fazendo a gente sofrer. Oi, paixão, fazendo a gente sofrer. O nosso caso de amor está correndo perigo, mas quem tem anjo de guarda não cai nas mãos do inimigo. Somente as forças ocultas poderão nos castigar, mas amar não é pecado.
recado, Deus está do nosso lado, ninguém vai nos separar. Oi, paixão, ninguém vai nos separar. Bonitinho, bom. Bem, amigos, o programa especial de hoje, estamos no final, né, Nico? Tá no final, mas dá tempo de fazer mais uma Claro. ainda, viu? Mas nós queremos agradecer a você de longe, de perto, agradecer a Deus, acima de tudo, por este ano que passou e agradecer os nossos patrocinadores, os violeiros que aqui passaram neste ano, essa equipe maravilhosa da RIC, TV Record e, de modo especial, a nossa equipe. E o restaurante Cabana, lá de Sarandi também agradece todo esse ano, né, Matão? Muita gente lá e o ano que vem espera muito mais ainda, né? E tá chegando a hora do almoço, vai almoçar lá no restaurante Cabana. E nós vamos ficar com o Mineiro de Monte Belo. Um abraço, gente, e até Domingo, se Deus quiser. Tchau. A beirada do telhado é morada de um coitelo, sanhaço de pena verde mora no pé de marmelo, no galho da laranjeira sabiá peito amarelo. No braço dessa viola, mineiro de Monte Belo, quando eu entro no catira, o meu pé são 2 martelos. A onça mora no mato, só sai pra pegar o vitelo. Os pés de moça bonita moram dentro do chinelo. O rei e a rainha moram dentro do castelo. Minha voz mora no peito, por isso que me acautelo. Eu não canto no sereno pela minha voz do céu. Casamento é coisa boa, 2 unidos por um elo. Eu estou apaixonado, só agora eu me revelo. Ela tem 2 irmãos bravos, eu amanso, depois trelo. Amanhã eu levo ela, ante meu cavalo eu selo. A viagem é perigosa e eu arrisco e não cancelo. Cinturão cheio de bala, levo faca e parabelo. Se eu perder no ferro frio, pro pau de fogo eu apelo. Meu dedo não tem juízo no gatilho quando eu rezo. Caboclo do sangue quente, é na bala que eu gelo. Mineira, vamos embora que eu venço qualquer duelo.